Tá gravando de novo? Tá. Ah. Meu carro aqui lá embaixo. Meu carro. Meu carro. Destruir meu carro. Ah, mas eu vou destruir aquele carro também. Agora eu tô sem carro. Ai! Agora eu tô sem carro. Será que tem como destruir o carro? Toda a casa é minha, ninguém vai destruir. A casa é minha. Vou tentar não bagunçar tudo. Eita. É difícil. Sai daqui. Sai. Morrendo, só tô lambendo você. Botar ele aqui, pera. Pera aí. E agora pra voltar? Meu Deus. Tchau. Fica aí, tá? Agora eu vou ter que voltar. Ai, não consigo. Vou ter que voltar aqui. Agora, como é que eu vou voltar? Ai! Um prédio! Ai! Eu já fui nesse prédio! Ai, esse prédio tem muita coisa legal! Ai, desculpa, eu destruí aqui sem querer! Ah! Iva! Bruna, essa música aqui vai dar direitos autorais, né? Olha o tanto de gente dançando, mamãe. Olha lá. Deixa eu botar a musiquinha pra você ouvir. Olha, deixa eu botar. É bem legal a musiquinha, né? We'll be right back.
Vai sozinho. Ai, ai. Será que tem como eu cair do fundo da água? Deixa eu fazer assim. Eu não caí no fundo, não. Eu lembro que ele tinha uma coisa assustadora. Eita, o que é aquilo? Meu Deus. Esse rio tá poluído. Não tem como subir aqui. Quando foi em janeiro, mas... Oh, não tem como subir. Acho que não tem como subir. Não, tem como sim, pera. Como sim. O cabrito tá bugado, não consigo subir. Para! Não, tô gravando, não dá não. Ai, tem umas pedras aqui. Agora pra cima. Ué, não consigo subir aqui. Ai, não consigo subir aqui. Não dá não pra subir. Vai subir. Bruno, aqui embaixo tem uma coisa assustadora. Deixa eu te mostrar. Olha, Bruno. Olha, mamãe. Olha aqui. Mas ele é amiguinho. Ele não faz nada não, ela. Ele é amiguinho, sim, ó. Vou te chamar isso aqui, ele é amiguinho. Ele é uma cabra esticada. Quê? É uma cabra esticada. Que? É uma cabra. Aí, ele é amiguinho, ele. Não faz nada não. Ele é uma cabra esticada, tá vendo? É. É. É o chupacabra, Bruno. Sei lá o que é isso. Eu lembro que tinha uma pessoa assustada aqui. Olha ela assustada aqui. Deixa eu levar ela aqui. Vem cá, meu. Você precisa ficar assustado, né? Você vai ficar bem menos assustado com você pra esse lugar aqui que você não vai nunca. O quê? Peguei ali. É que ele tá preso na pedra agora. Pera aí. Deixa eu ver ele aqui. Pera aí. Agora eu consigo levar ele. Pronto. Vai lá, moço. Vai lá! Pera aí. Se eu cair aqui já era. Vai pra lá! Pronto. Ai não, se eu cair aqui eu não consigo mais subir. Ai não! Ai, eu caí. Eu vou pra onde tá a baleia, pera. Fica todo mundo que trabalha comigo olhando esse cara. Então, chefe. Bruno, se eu ir pra essa parte aqui, tem uma baleia ali. Olha lá, Bruno, tem uma baleia lá atrás. Eu vou encontrar a U, mamãe. A baleia da U. Olha lá, ó.
Ó, tô chegando. Olha lá, mamãe, a baleia. Olha. Olha como ela é grandona. Olha. Essa aqui é a cauda da baleia. Da baleia. Olha a mãe embaixo da baleia, você viu? Pera aí, eu tô também quem começou a ser a baleia. Meu Deus, não! Baleia! Deixa eu voltar. Volta. Vai. Eita! Ah, eu tenho que nadar de novo até a baleia. Ai. Assim eu chego mais rápido. Baleiona. Cheguei. Pinguim. Meu Deus, bugou. Baleia, espera! Será que eu consigo nadar? Tá! Pera aí, meu bicho tá bugado. Para! Então, vai pra lá pro quarto cantar aqui. Não é pra cantar aqui, não. Peraí, esqueci como é que voa. Ai. Apertar em tudo. Ah! Tá bugado. Que verdade. Vai ter que tirar isso. Faz assim mesmo. Eita! E aqui tem mais cabrito. Olha, Bruno, o negócio aqui de pular. Bruno, olha esse negócio aqui de pular. Olha, Bruno. Pulando no balão, esse troço aqui. Olha, mãe. Trampolino. É. Ai, eu não consigo pular. Ele vai todo errado. Olha lá. Meu Deus, tem gente se batendo ali.
Olha, mas aqui tem outros cabritos. Mas meu irmão foi parar aqui. Não! Bendito que eu atacar ele bem longe. Ele tá aqui agora. Ué, o outro também tá aqui? O que ele tá fazendo aqui? Deve ser o irmão gêmeo dele. Daqui. Eita, ele também tá aqui o outro. O outro menino também tá aqui. Ué, a gente tem dois. Tinha sumido? Hã? Tinha sumido? É, porque eu taquei ele bem longe, esse aqui, ó. E esse aqui deve ser o irmão gêmeo do outro. Esses dois aqui eu taquei bem longe. Esse aqui é o irmão da minha cabrinha. E esse aqui é o amigo dela. Como que você tá longe? Quê? Eu aperto aqui, ó, pera. Pra mim não tá cair longe, ó. Eu vou apertar aqui, pera. Ó. Aí ele tá com as coisas bem longe, ó. Deixa eu te mostrar. Olha. Viu? Aí meu irmão foi parar em outro lugar. Aí ele tá aqui agora. Eu não sei como é que ele foi parar aqui, mas tá aqui ele muito longe. Caiu. Morreu, tá desidratado. Hã? Tá desidratado. Não, é porque eu esbarrei nele. Ó, esbarrei nesse aqui também. Olha, mãe, se eu fazer esse barulho aqui de ovelha, ó, pera. Bota o fone pra você ouvir. O quê? Ah, bota aqui o fone pra você ouvir, gente. Vai fazer o quê? Olha, eu vou botar isso pra fazer barulho. Olha lá, eu tô com barulho. Tá comendo linguiça? Hã? Tá comendo mais linguiça? Quem tá comendo linguiça? É, não, a salsicha que tá comendo. Ai, aonde? Não tem salsicha nenhuma aqui. Só tem grama, grama, grama. Ai, na boca dele, vermelho. Não, isso aqui é a língua dele. A gente fica com a língua do lado de fora. É, a gente fica com a língua do lado de fora. Aqui tem comida. Tá falando que tem comida aqui. Eu esbarrei. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Ah! Tem um negócio, um elevador aqui, ó. Ele tá descendo agora. Vou subir, ó. Eu vou botar minha cabeça aqui pra ver o que acontece. Olha, mamãe. Eita, bugou! Bugou, mamãe. Ah, desbugou. Antigamente, eu olha, olha, mamãe, olha isso. A montanha russa, ó. No jogo tem montanha russa. Eu até pensava em ressocialização desses filhos da puta aí, assim. Aí eu pensava, ah, como não matou nem nada, sou robô, eu acho que tem como se ressocializar esse tipo de filha da puta. Mano, depois que você é assaltado... Olha, mamãe! Você tá voltando na parte do meu trabalho. Porra. Olha, mamãe! Você eu vou pôr ela na bamba. Das coisas, mano. Você é difícil, tá, às vezes você tá pagando por mês cartão de crédito. Meu Deus, eu tô falando abelha. Faz isso? Voltei! E no celular hoje em dia, tudo tem no celular, gente. Eu fazia a faculdade. É, assistiu as aulas pelo celular, vamos ver. Tudo pelo celular. Mas não vou andar com o celular sem casa. Até mesmo porque eu preciso do celular pra estudar. Ah, você tá de brincadeira comigo. Tira isso das minhas costas. Pera aí, deixa eu tirar. Acho que dá pra tirar, pera. Se eu dar uma bugada aqui. Deixa em cima, engraçado. Ai, mas eu não gosto. Tenho vontade de tirar. Meu Deus, a pessoa bugada ali. Todo mundo caindo no chão. Aí a pessoa caindo no chão. Meu Deus, a pessoa caída no chão ali. Mano, depois... Ah, a pessoa tropeçando, é muito engraçado. Ela fica caindo sozinha. Não vê dessa forma mais. Só pensa assim quem nunca passou por isso. É igual o bagulho de. Ah, o policial não pode reagir desse cara. Só quem não vive no meio ali pra ficar falando merda dessa.
Olha isso, mamãe! Negócio girando! Ai, que legal! Ela vai ser no mute que eu quero falar. Ah, você não pode falar. Nem no mute pode falar. Ih, sai. Pode sair, pode sair. Tá bom. Esse jogo é muito legal. Olha, mas pessoa aqui em cima da cadeira. Será que tem como tirar isso aqui? Ai. Agora mudou a pessoa. É uma moça. É uma moça agora. Doidona, mano. Ela é loucona, mano. Pera aí, eu vou ajeitar. Pronto, ajeitei. Olha lá. Essa moça aqui. Tem uma moça aqui em cima, olha lá. Ah, outra moça aqui. A irmã gêmea dessa moça, olha. Olha lá, ó. Meu Deus, mãe, tem uma pessoa caindo ali. Ela tava aqui. É! São três. Ah, não, aquele ali é mais azul. Vamos ver se ele tá caindo, esse aqui. Peraí. Peraí. Deixa eu lamber esse aqui. Peraí, eu lamber esse aqui. Mamãe, eu puxei ele pra água. Agora eu não sei onde ele mais. Onde ele tá. Deixa eu ver onde ele tá. Sumiu, puxei ele pra água. Agora ele sumiu. Tava falando, agora tá morrendo. Olha lá, mano, zoou. Olha lá, zoou. Hã? Que zoou? Isso aqui não é zoológico, não, mas isso aqui é parquinho. Tá ficando doidinha, mas isso aqui é parquinho. Olha aqui. Eu tô zoando, parece. Ah. Uhum. Deixa eu mudar de novo essa moça. Esse pessoal. Olha, agora é um moço. Olha, mas tá doidão ele. Não. Bruno, tira a gravação aqui que ela é muito chata. Não deixa eu gravar. Não, eu quero parar de gravar. Não quero mais não. Vai, para de gravar aí. Corta esse vídeo, vai botar esse vídeo inteiro assim falando com essa garota. Não, não, pode ir botando aí.